hoje pra mim foi mágico, foi surreal. É uma palavra que eu gosto muito de descrever quando eu passo por momentos mágicos na minha vida. E hoje pra mim foi um marco, porque é a primeira vez que eu tô em Cachoeira e foi surreal. Foi uma coisa assim, foi transcendente, na verdade, a apresentação. Sempre é mágico, né? Mas como a gente tá em Cachoeira, eu acho que o tempero... Acho que é melhor, sabe? Acho que endossa melhor. Então, é isso. A Pombagem é isso, o grupo é isso. E a gente arrasa em qualquer lugar que a gente chega. A gente volta pra quebrar. Poesia.